Sejam todos bem-vindos. Aqui vos fala Luiz Felipe do canal De Tudo Um Pouco. Antes de começarmos, deixe seu like, se inscreva no canal e ajude a divulgar o vídeo. Hoje eu tenho a honra de apresentar a figura Disney Pixar Tolstoy Chunk da Mattel. Como podem ver, aqui temos o Chunk, personagem que aparece em Tolstoy 3 de 2010. Chunk era um brinquedo de Sunnyside e da Gangue de Lotso. Chunk é articulado e ele muda de face, de amigável, de expressão para furioso. Quando você gira, ele é articulado e eu vou fazer um box para vocês verem. Primeiro aqui temos ele na caixa. E atrás da caixa. E agora vamos para um box. Eu vou fazer um box dele. Ele está quase fora da caixa. Aqui temos ele fora da caixa. Aqui temos ele. Ele tem articulações no joelho, na perna, no cotovelo, aqui. A feição dele muda. Ele tem a expressão de furioso e amigável, como eu havia mostrado. E aqui temos a parte de trás. E aqui temos ele. E esse foi o Chunk. Espero que tenham gostado. Em breve, novos vídeos. Até mais.